Olha só, pessoal, o mês de setembro foi escolhido para alertar os pais sobre a importância do diagnóstico precoce do câncer infantil. E o mês de setembro dourado, como é chamado, é o tema de hoje do nosso quadro Viver com Saúde. Valéria sai de Valparaíso e vem toda semana a Araçatuba fazer tratamento do filho Davi, de 4 anos. Ele foi diagnosticado com leucemia ainda bem novo, quando a mãe observou algo diferente. Conforme ele via brincando e de repente começou a ter febres, assim, que aparecia e voltava, mas eu não se dava conta, e 2 caroços atrás da orelha que eu achei que era cachumba. Mas se passou 15 dias, não tinha sumido, aí eu levei na pediatra, a pediatra pediu o hemograma e foi aonde que eu descobri que ele tinha leucemia. Quando receberam a notícia do câncer, foi um susto para a família. Mas a orientação dos profissionais foi fundamental para enfrentar a doença. Conversando com as pessoas explicando, a médica também ajudou bastante, conforme ela explicou. Graças a Deus, agora nós estamos mais tranquilos, assim, pela doença, né? Gabriel, de 11 anos, já vive uma situação diferente. A mãe conta que ele foi diagnosticado com linfoma em abril do ano passado. E desde então, realiza o tratamento no Centro de Terapia Oncológica da Santa Casa de Araçatuba. Depois de um período difícil, o garoto já sente a melhora com o tratamento. Graças a Deus está indo bem, está reagindo. No começo a quimio fez assim, ele passou um pouco mal. Agora já com passaram já desde abril, né? Passou vários meses, então agora está reagindo bem. Estou sendo bem tratado. A médica é boa. Na Santa Casa de Araçatuba, 5% dos casos de câncer tratados no Centro de Terapia Oncológica são em crianças e adolescentes. E setembro é o mês de lembrar da importância de ficar atento a essa doença. O câncer infanto-juvenil é registrado em pacientes de 1 a 19 anos de idade. E o diagnóstico precoce pode ser fundamental para a cura. A gente pode variar aí a chance de cura de 90% para 20% quando a gente, infelizmente, diagnostica um tumor tardiamente. Por isso, os pais devem ficar atentos aos sintomas. Febre de mais de uma semana numa criança que não está identificada a causa, a gente tem que começar a pensar nos cânceres infantis, tá? Emagrecimento sem causa, então uma criança ela sempre deve ganhar peso e se ela estiver perdendo peso expressivamente sem nenhum motivo, isso também tem que ser investigado. Dores de cabeça que fazem com que a criança acorde durante a noite e que possam ter algum sintoma associado com essa dor de cabeça, como desmaios, perda de equilíbrio, manchas roxas pelo corpo e sangramentos que aparecem de forma espontânea, sem estar relacionado a uma pancada, uma batida ou um machucado, tá? Caroços que surjam pelo corpo que comecem a aumentar de tamanho. A gente pode sim enfrentar essa doença e pode ganhar essa batalha.